Você tá boa? Eu tô ótima, graças a Deus. Onde você inventou essa receita aí, Rê? Então, é assim, a gente sempre tem que criar alguma coisa. Isso aqui não é, assim, tão novidade. Não? Mas é bem usado em todos os tipos de... Pode ser para um jantar, para um lanche da tarde. Qualquer ocasião, ele é muito bem-vindo. O que que vai? E é tão fácil e saudável. E eu posso mudar muito os sabores dele. Como assim, o sabor? O nosso, nós fizemos de gengibre, vamos fazer agora de gengibre. Mas eu posso estar fazendo de gengibre, de alho, de cebola. Ah, é? É sem sabor, né? Como é que é o nome disso, Rê? É Cricine, né? Cricine. Palitinhos para um aperitivo. Palitinhos para aperitivo. Isso. Então vai, como é que faz? Então eu posso estar usando a farinha integral. Ou esse aqui, que é uma mistura de pão com chia. Tá. Que daí ele fica ainda mais saudável, mais prático. Vamos fazer com esse, mas eu posso estar ou um ou outro, tá? Tá. Aqui tem 2 xícaras já medida. Tá. Da nossa mistura de pão com chia. 2 xícaras. Se for integral, também 2 xícaras. Também, tudo igual. Tá. Se for o integral, a farinha integral, daí eu tenho que usar um pouquinho de sal. Como é uma mistura de pão, ele já tem o sal. Ah, então eu entendi. Não tirei o sal, tá? Ah, entendi o que você falou. Tá bom? Tá bom. 1 colher de sopa de margarina, manteiga ou a manteiga de leite de coco, que vai ficar ainda mais saudável, né? Mais gostosinho. E aqui nós vamos trabalhar um pouquinho, só para ela se misturar aqui. Eu posso estar fazendo com as pontas do dedo ou com o auxílio de 1 colher. Tá. Mas como é uma mistura, eu tenho que usar as mãos. Ó, tem que usar a mão, gente. Vai ter jeito, né, Rê? Pega a manteiga ou a margarina um pouquinho gelada, né? E ela vai se misturar fácil. E aqui tem leite de coco. Olha, já tô comendo. 1 xícara. É bom que assim você vai dizendo para nossas amigas em casa, né? É, né? Como é prático. Daí o leite de coco é 1 xícara. Então eu coloquei uma parte... Tá. Tô percebendo que ela tá pedindo mais. Por que que ela tá pedindo mais? Porque ainda tá bem sequinho aqui. Daí eu coloco mais um pouco. Então aqui eu vou com paciência para colocar esse leite de coco. Não despeja de uma vez não, tá? Se não é muito, a gente tem que acrescentar. Daí é difícil. Mas olha aqui, ó, já deu uma diferença bem boa. Você acredita que é isso que é a massa? É só isso? Agora eu misturo aqui, ó, vou despejar aqui. E vou com a minha mão aqui, eu vi, nossa, tá ainda precisando de mais um pouquinho de leite de coco, daí eu acrescento mais um pouquinho. Mas aqui, ó, bem pouquinho mesmo, só pra dar uma... Só pra terminar de chegar no ponto. Isso, pra chegar no ponto. Qual que é o ponto? Que fique fácil pra eu abrir com o auxílio de um rolo e que ela não se quebre na hora que eu estiver abrindo. Principalmente massa integral, né, Rê? Geralmente ela quebra mais quebra, ela é mais seca, né? Então aqui, ó, a gente já vê que ela tá úmida, tá fácil, que eu cato tudo, que esparramou. Sem desperdício. Sem desperdício nenhum. E aqui, se eu for fazer de cebola, eu acrescento cebola ralada. Ah. De alho, alho amassado. De chocolate, vai que as crianças querem de chocolate. A partir daqui o sabor, então. Isso. Entendi. De queijo ou gengibre, que é o que nós vamos fazer agora. Mas se for queijo, é queijo ralado? Queijo ralado. Entendi. Então, o que que eu acrescento aqui? O alho, a cebola, que eles vão ajudar a umedecer mais a massa ainda. Entendi. Agora, o gengibre, o chocolate também eu posso fazer agora. Como eu vou fazer aqui, ó? Ah, achei que era tudo misturado lá, é aqui, arrasou. É aqui. Daí eu passo o rolo pra ele ficar na massa. Ah, entendi. Mas por que que não dá pra misturar? Ah, eu até posso misturar. O alho e a cebola tem que misturar. Agora o gengibre não, porque eu quero que ele apareça um pouquinho. Pra ele... Ó, vamos tentar mostrar aqui, ó. Aparecendo, por exemplo, né? Esse aqui tá aparecendo bastante, ó. Ó. Aí fica lindo aparecendo o gergelim assim. É verdade, Rê, você tem razão. E daí o queijo ralado, compra aquele que é ralado grosso, sabe? Sei. Que daí ele vai ficar aqueles pedacinhos assim, que assado, fica maravilhoso o sabor. Então eu posso incrementar aqui. De chocolate, eu coloco chocolate e passo o rolo também.
Daí, eu quero mais gengelim. Coloco mais gengelim. Uhum. Aqui vai a gosto de cada um. E como é que você vai assar desse jeito? O que, que você fez para enrolar ele assim? Então, agora nós vamos pegar uma faca aqui. E vamos cortar ele. Vamos dar uma... Mas tudo eu vou aproveitar de novo, tá? Então eu vou tirar as beirinhas aqui que eu tô achando que não ficou legal. Você viu que receita, minhas amigas? Tem que fazer. Arrasou, adorei. Porque é muito simples, né? E aqui eu vou fazer isso aqui, ó. Mas como é que você enrola ali? Ó, eu tô curiosa. Vou quadricular, tirar tudo isso aqui. Daí eu pego um. Às vezes, minha amiga, acontece de quebrar. E aí? Faz o daí outro. Daí você tira, põe aqui no teu montinho de novo. E começa tudo de novo. E começa de novo. Começa a abrir a massa. Mas olha aqui. Ah, mentira! Que é na mão, que enrola. Na mão. Pera, vamos mostrar de novo, olha isso. Ó, uma mão vai pra lá, outra mão vai pra cá. Ah, entendeu? Então vamos fazer um aqui. Vou fazer um pouquinho menor pra ficar mais fácil pra nossas amigas entenderem em casa. Tá. Se quebrar, não apavore. Tá bom. Olha aqui, ó. Ah, uma mão vai pra lá, outra mão vem pra cá. Ai, que bonito, ó. Regina. Daí assim eu já vou pondo na forma. Quebrou. Aí vem volta. Vem pra cá. Daí eu vou colocar tudo numa forma, não precisa estar untada. É. E o forno pré-aquecido. Quantos minutos no forno? Mais ou menos uns 30, 20 minutinhos. Vai depender, né? Rapidinho. Então, e quantos graus? Já pra que... Quantos graus? Quanto, Regina? Por que, que ela pergunta isso, minhas quantos amigas? Quantos graus, Regina? 180. Quanto? 180, 180, 180, gente. 180 graus. Vamos rebolar, 20 então. 20 minutinhos rebolando, tá tudo 20 certo. 20 minutos, é rapidinho. Quanto que eu sei que tá assado? Quando? Ele vai ficar firminho. Fica se eu quero douradinho, douradinho. É. Se eu quero mais branquinho, eu tiro um pouquinho antes de dourar. Tá. Difícil, né? Já volto pra comer. Eu já belisquei um pouco ali que eu não resisti. E ainda eu fiz um patezinho ali de salsinha e alho. É. Se alguém quiser pra quero comer que me conte com... ali, peraí. Eu vou colocando na forma enquanto isso, tá bom? Tá bom, já venho. Aí você me conta do molho ali que você fez de salsinha e alho. Ô, dona Regina, deixa eu ver. Tô abrindo aqui, enrolando. Dona Regina é ótima, né? Dona Regina. Olha aqui, minha gente. Rende, viu, minhas amigas? Você tá pensando que a massa é pouquinho, falar, não dá... Tá, porque como ela vai abrir, eu vou cortar tudo, vai depender, daí o tamanho. Ah, eu quero bem grandão, daí eu pego uma forma maior, eu quero tudo desse tamanho, entendeu? Ô, Rê, fica lindo na ceia do Natal, hein? Fica, bem não bonito. É? Fica eu posso lindo. Fazer de castanha, de nozes, tá? Verdade, né? É só colocar em cima. E esse molinho aí? Fica maravilhoso. O que, que é esse molinho que você esse fez? Esse molinho aqui é um molinho de alho e... E salsinha. Alho e salsinha? Isso, muito simples. Olha que bonitão, gente, que fica o molinho. E uma delícia, muito gostoso para comer com torrada, com palitinho. Regina, doutor Paulo comeu tudo já? Tá comendo tudo, doutor? Olha, doutor Paulo comeu tudo, gente. Olha lá, como é que a gente faz agora? Só vai comer. Então, pera, doutor. Não, doutor, vem cá, vamos virar os olhinhos. Ele falou que isso aqui é uma tentação. Come um, dá vontade de comer mais um. É, né? É, eu tô falando que eu comi aquela hora lá escondido de você. Esse aqui tá quentinho, que tá assando aos pouquinhos. Ô, Rê, o que você fez aqui nesse molinho aqui que você falou? Esse aqui você coloca no liquidificador um pouquinho de leite, uma xícara de leite. E o liquidificador tem que estar extremamente seco, não pode estar úmido, entendeu? Senão não dá ponto. Você comeu quentinho? Comi. Nossa! Mas tá bom esse frio, muito bom. Daí você coloca, tampa e liga. Uhum. Daí você vai colocando fiozinho de óleo nele ou azeite. E vai batendo, vai batendo, vai batendo. Daí ele vai tomando essa consistência. Daí você coloca o alho, um pouquinho de sal e o cheiro, a salsinha. Esse é de alho. Eu adoro. Eu fiz um molho pesto tá bem com fortinho de alho, manjericão. Né? Vou fazer o Nesse... É muito simples, muito gostoso e pode comer com palitinho, pode comer com... Vamos virar ainda? Vamos tentar, também? Ele vai virar o olhinho. Né? Rê também, vai, Rê. Vai, Rê, mergulha aqui. Eu não sei virar o olhinho, só você que sabe isso. Olha pra cima, tá tudo certo. Vai, Rê. Vamos olhar aqui nessa vamos coisa lá, aqui. Vamos lá. Vai. Dá pra virar, então? Aham. Então, mas vamos. Come, né, Rê? Tô comendo. Não, você. Você também não tá comendo. Aqui, ó. Tá. Nossa, que tamanho. Que coisa. Come, Rezinha. Tô comendo. Não tá, não. Agora tá. Tá comendo, doutor? Então vai, 3, 2, 1. Que delícia. De virar o zoinho.
muito bom. Rê, que delícia, hein? Nossa, é viciante, dá vontade de parar de comer. Um beijo, minha linda. Deus abençoe. Com Deus. Beijo pra família toda, tá? Um beijão, minhas amigas. Obrigada. Fiquem com Deus. Amém, amém, amém. Doutor, fica aí comendo. Com certeza. Não precisa pedir.